Olá, eu espero que você esteja bem e que possa nos acompanhar no canal oficial do Checkup Hospital no YouTube. Aqui, em todas as nossas plataformas oficiais, você terá acesso a diversos conteúdos sobre temas relevantes para a sua saúde. Você vai encontrar em nosso canal os conteúdos e tópicos relacionados à saúde e linkados com o blog no nosso site. Desde dicas e recomendações para hábitos de estilo de vida saudável, prevenção de doenças, avanços médicos, serviços e a estrutura do Checkup Hospital, até episódios do nosso podcast. Somos uma fonte segura e prática para indicar como cuidar bem da sua saúde, inclusive com recomendações chanceladas pelo nosso corpo clínico. O que diferencia os conteúdos do Checkup Hospital é o compromisso com a precisão e a qualidade das informações. Em colaboração com os médicos especialistas e profissionais da saúde que atuam diariamente para atender pacientes que buscam cuidar da saúde ou para salvar vidas em situações críticas. Amamos cuidar de pessoas e promovemos um atendimento humanizado em nosso hospital. Se você quer cuidar melhor da sua saúde, ficar mais informado sobre os assuntos de medicina e qualidade de vida, além de aplicar nossas dicas valiosas na sua vida, convidamos você a se inscrever no nosso canal. Lembre-se também de ativar as notificações para poder acompanhar os vídeos assim que eles são publicados. Ah, e se você quiser fazer sugestões de temas, é só comentar nos vídeos. Vamos nos cuidar juntos? Afinal, a sua saúde é o seu bem mais valioso.